episódio, que é o Matinés, para mais um vídeo. Bem pessoal, no vídeo de hoje vou-vos trazer aqui Pokémon Ruby. Desde o último episódio para este, ok, a gente conseguiu passar a gruta. No final tínhamos aquele, digamos, aquele amigo do início do Pokémon que a gente defrontou, digamos assim, no ginásio do nosso pai, à porta, digamos assim, do ginásio, e ele fez o percurso dele e encontrou-nos à saída da gruta, bem à saída, vá. Foi dentro da gruta, mas já foi tipo na parte da saída, e defrontámos então ele. Depois foi só seguir para aqui, curar os pokémons e meti-me a gravar, por isso bora lá ver o que é que acontece. Bora. Atenção pessoal, eu nunca joguei esta Elite Four, ok? Caralho. Merda, estes gajos são fortes. Onix. Já foste. Bem, passei o primeiro, not bad. Eles são 4. Jesus. Está tudo nas tuas mãos. Bem. Dá-lhe. Isso, bem. Fone esse nível. Ia fone. Bem. Não tenho PP left. Bem. Será que é a primeira? Não acredito que seja a primeira. Hora do gelo, fone. O que é que eu disse? Já foste. Eu logo vi. E o Deoxys mesmo, buf. Buf o caraça, já foste, né, Matinés? Buf. É buf. Onix. Já foste. Ai, caralho. Ai. Deixa eu ver se tenho para aqui alguns reais que antes existem. Tenho 2. Deixa eu fazer uma coisa aqui. Vou ter este. E este, pronto. Vamos fazer assim. Os mais fortes em primeiro lugar e os mais fracos em último. Bora lá. Vê se assim conseguimos alguma coisa. Não. Dá-lhe. Que eu estou feito com este gajo. Oh, com caraças, é. Logo, como é que vai a vida?
Double team outra vez, mano. Ah. Mas eu perdi um, not bad, not bad. Só perdi um, pessoal, bora lá. Isto é o derba, né? Mais ou menos. É o terra. Bem, Matinas, este já foi. Outro igual, mano. Foda-se, meu. Mete esses gajos no. Não tenho PP já. Também não. Sorry, sorry, sorry. Oh, merda. Estás bem tramadinho, estás. Estás. Estou a ver que sim. Dá-lhe. Esse nível 50. Mas estás doido aqui. Nossa senhora. Já foste. Pronto. Agora aqui acho que vai a vida já. Not bad. A foca já me deu nas trombas. Pronto, já foste outra vez. Ai que caralho. Bem pessoal, bora lá então. Estava a escola. Já foste bem. Outro slam. Outro slam, meu! Oh, como caralho. Está sempre a falhar os ataques, este gajo. Foda-se, meu. Sério, meu. Sério, meu. Sério que estes gajos estão-me sempre a fazer esta porra, pá. Puxa, estou burn, Nuke. Foda-se, a sério, meu. O que é que se passa aqui, meu? Foda-se, está tudo maluco, meu. Só pode. Bora lá, bora lá, bora lá. Lógico, né? Lógico, Pokémon de água contra um Pokémon de fogo, matei, né, já? Meu, sério, agora aqui levas na boca, pronto. Oh, pô, não, ela está a voar, Botanito. Ai, que caraças! 2000 years later. Bora lá, cara, bora. Agora, agora sim. Agora sim.
Este cabrão, meu, mesmo assim, anda aqui, hein? Fonix. Bem, não tem mais PP. Bem, aguentar, Matinha, só aguentar. Bem, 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 estou a gostar. Só aguentar, cabrão. Tá bom. Bem. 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 Já foste. Bem. Ok, not bad. Perdemos dois, né? Perdemos um. Perdemos só um. Bem. Morre, pá, morre, morre, vai, vai, deixa essa, pô, pá, essa merda aí é que não. Opa, este cabrãozinho outra vez. Fônix. Já foste. Boa tática, Matinas, boa tática, Matinas. Bora lá para o último, bora para o último, Sérgio. Fucking último. Bora, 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 bora. Este cabrão está mesmo aqui a lixar o esquema todo. Já foste. Bem, bora, next. Já foste, next. Next, bora, bora, é agora. Estou por sentir, eu estou por sentir que é agora. Estou por sentir mesmo que é agora. Meu, é agora, Zé, é agora. Vai utilizar o Pokémon mais poderoso. Aguenta, aguenta, cura-se. Good. Bora lá, Zés. Finalmente, pá. Finalmente. Finalmente. E pronto, é isto, ok. Espero que tenham gostado desta série no canal. Apesar de hoje ficou um bocadinho maior, eu sei, ficou um bocadinho maior, mas também foi derivado disto, ok. Pronto, espero que tenham gostado. Eu gostei. E pronto, a próxima série a vir para o canal vai ser Prince of Persia, ok? Por isso, pronto, estejam por aí atentos. Que para a semana vai haver aí, digamos, uns joguinhos bons, uns 3 jogos novos no canal, ok? A par de Age of Mythology, que iremos continuar, porque também estamos quase no final, ok? Por isso não há assim grande, digamos, stress. Bem, fica por aqui, forte abraço a todos e tchau! Tchau!